Tem 12 Cabecinha vida, MF tá? bomb. Boa. Cabecinha vai abrir agora. Headshot 1, headshot 1. Espera, Kenny. Vou matar a cabecinha, beleza? Tá. Consegue entrar, Kenny? DHS, cabecinha. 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 Bora, eu você, vai. Bora. Tô cego. Nossa. Varanda. Que escuro aí. Quadrado 1. Teus dois. Era o da B último, era o da B. Tá. Vou matar o cara que tiver janela, beleza? Confia no Ferrari Pique. Confio demais. Ai, tá aí. Boa. Ó o Ferrari Pique agora, ó. Eu acho que eu vi tá? Tô indo, Renan. L. Pode estar na frente dele. Tá no ar. Tá usando. Nossa, o que esse cara tava fazendo? Não entendi. Vamos furar. Ô, tô no meio da smoke aí. Que isso? Transfer. Nossa! Entendi. Vou fazer a play que é simplesmente impossível dar errado, Kenny. Impossível. Isso aqui ganha a partida, Kenny, ó. Pronto. Aqui, ó. Sabe como é que eu sei que... Ó, como é que chama os caras aqui, né? Você joga uma bang e foda-se, ó. E fica smoke, ó. Aqui, ó. Eita, pô, vem, Kingstong. Atira de volta. Ruim, velho. Ai! Comeu, dois lá, Renan. Meu 2. Ai! Close. Que isso? Mas existe frag. Daqui, Kenny. Dá, Galil. Comeu quase. Ô, farmamos aqui, velho. Eu vou lá pegar esse bot. Acho que eu vou Que outro? Vai ter, cuidado aí, ó. Mais L. Banga, Kenny. Entrando. Consegui. Eu peguei um tapete pra descer mais. Nossa. 3x2, velho. 3x2. Que isso, o Renan tá maluco. Nossa, filho. Alp. Banga. Baguei uma. Baguei duas. Foi bom, velho. Atrás, embaixo aí. É, debaixo da janela aí, tá boa. Nossa, você me salvou, Renan. 2x1, rapaziada. Plantei pro L e vou jogar no Forest. Joga no Forest, Kenny. Você. Joga junto. Tá. É, só fica assim. Tô olhando só... Deixa que eu jogo. Você só... Eu tenho 15. Não, só fica escondido. Não faz nada, só fica escondido. Enfia a cara aí no Forest. Eu plantei pro L. Ah, L. L, Edward, já Não vai te esquerda. imaginar aí, não. Esquerda do Edward. Boa, bora. Nossa, que... Porta, rapaziada. L. Não, porta. Tomou. Passou. Mercado. Me viu? Não vou jogar. Boa. Eu tomei a bala no KZN, velho. Tem um cabecinha. O cara tá me dando pré-fire ali, velho. Nossa! Também não entendi. Tá ali também, você viu? No barril aí. Não vê? Aham. Você viu Ele mesmo? viu pra cima do time, então acho que ele viu também. Que isso, Renan? Vamos! O homem... CT. Tá osso pra mim, velho.
Caiu de Jungle. liga. Liga. Não planta, não planta. Janela. Janela, liga outro. CT. Não morre. Planta. Só planta. Só planta. Beleza, Renan. Jogou muito. Caralho. A Glock já é do Source 2? Tão falando que a Glock Source 2 tá OP, né? Falando.